Oiê! Aí, Tudo tudo bom, Manu? bem? Tudo Tudo bom, ótimo, graças a Deus. você? Tudo bem também. A gente teve um probleminha aqui com o nosso Insta e daí eu tive que entrar no meu particular. Não, mas dá certo. O importante é a gente trazer vocês aqui, até o que eu tava falando, né? Diferente, porque é a primeira vez que vocês estão com a gente aqui, né? Então é bem legal. Tá, tem falado bastante com a Pá, a Carla, que tá aí também, me atendeu até pessoalmente na nossa conta mesmo. Que agora a gente está vendendo no Madeira e vendendo todo dia, tá? Isso também é outro ponto Ai, que muito bom! bom, um diferencial Muito muito bom. legal, porque rapidinho já tracionou. Então, hoje, até trazendo para a galera, né? A gente está com Madeira aqui, a gente vai falar de vários pontos, a gente vai falar até das estratégias do Madeira, o que, que realmente Madeira pretende, né? Ah, Madeira ou Madeira, vou de oi de A de vez em quando aqui, tá? Então, Madeira. Mas, Manu, já se apresenta, já dá teu oi e já podemos começar, porque eu acho que a gente tem muita coisa. Até quando eu bati um papo com a Carla, na verdade, quando eu tava entrando para vender madeira, ela já me trouxe um monte de informação, tipo assim, muito boa, que é a referência que vocês são dentro de nicho, a referência principal que vocês também são dentro da parte de imóveis. Então, eu quero trazer tudo isso daí para a galera. Ótimo. Então, pessoal, eu sou a Manu, sou coordenadora aqui do time comercial da Madeira Madeira. Estou 3 anos e meio já, né, na Madeira Madeira. É bem assim, Ale, eu quero te agradecer a oportunidade de a gente fazer essa live, né, para poder falar para todo mundo aí de uma forma unificada do que é a Madeira Madeira. Então, explicando um pouquinho, gente, o marketplace da Madeira Madeira tem 3 anos já de mercado, né? Então, nós somos um marketplace nichado, aí com foco não só de móveis, como a gente é conhecido, mas de tudo para casa, né? Então, hoje, o grande objetivo da Madeira é que o cliente entre no nosso site e encontre tudo para a casa dele, né? Então, assim, qual que é o diferencial hoje, além de ser um site de nichado? Hoje nós somos o maior home center online da internet. Né? Então, hoje, tudo que você busca de produto para casa, você encontra dentro do nosso site. Então, acho que é o grande diferencial hoje de todos os outros marketplaces, né? Sim, Manu, quando a gente fala de nichado, né, até para o pessoal entender, né, mesmo que a gente fale de casa, né, tudo para casa, a gente está escolhendo um público, né, e nichando para ser muito bom naquilo. Só que isso também tem efeitos super positivos, que são alguns números que vocês têm, tanto em, tipo, a conversão maior, qual que é o diferencial para a galera entender quando a gente fala de um marketplace que é amplo. E de um marketplace que é, vamos falar assim, de um grande magazine que tem de tudo, vai ter de arroz até Sim. o narguilé lá do outro lado, e há um marketplace que é nichado, tipo, tenho tudo de casa. Quais são as vantagens também desse tipo de marketplace? Então, quando a gente fala do nível seller, né? Quando a gente entra, por exemplo, no marketplace generalista, como a gente chama, né? A oportunidade talvez de venda seja um pouco menor do que um marketplace nichado. Porque, por exemplo, você está entrando no meu marketplace e você vende móveis, ou decoração, ou qualquer outra categoria que eu atenda. O cliente que entra no meu site hoje, ele está buscando essa categoria. É o grande diferencial. Então, para você escalar, é muito mais rápido dentro de um marketplace de nicho, quando você também é, né, um seller de nicho. Então, faz super sentido para a operação. Então, é natural que eu consiga vender muito mais rápido do que um marketplace generalista, né? Boa. E hoje, quando a gente fala em Madeira, só para trazer alguns big numbers para vocês, hoje nós somos o Legal. maior home center online, né, da internet. E o meu crescimento de 2019 para 2020, ele foi acima de 200%. Só para te falar um Super pouquinho expansão, aí, é super expansão. extremamente. É aquela expansão, né? Aquela escalabilidade que hoje todo mundo procura, né? Boa. É, até, mano, vindo nesse aspecto, né? Pô, Madeira, acho que ganhou um nome grande na parte de móveis ali puxando, Sim. mas você já disse até que vocês querem tudo que envolva a casa. Só para o pessoal entender, né, sobre um pouquinho do que envolve casa, se você quiser dar uns exemplos assim, para a gente entender se tá na casa ou não tá na casa, se eu poderia estar, se eu posso sair daqui e já me inscrever, afinal, aliás, pessoal. Eu vou fazer uma raça para cima assim que a gente acabar já com o link para a galera poder se inscrever na Madeira. Mas o que que entra em casa, né? Porque pode ser relativo, né? Dependendo da casa de cada um ali.
Exato, acho que é uma grande questão. Todo mundo pergunta, né? É tudo para casa? Sim, tudo para casa. Então, decoração, iluminação, eletroportáteis, eletrodomésticos, tudo que você possa ter dentro da sua casa e até fora, a gente consegue ver dentro da madeira. Quando eu falo fora, por exemplo, hoje a gente vende playground. Hoje a gente vende. Há uma categoria que ninguém sabe que a gente vende, porque ela começou a expandir agora, pet shop. Então, casinha hoje de parapete, eu tenho dentro do site. Outro ponto que as pessoas não sabem que a gente vende na madeira, que são skate, bicicleta, esporte e lazer, né? Então, tudo isso a gente vende na madeira também, tá? Então, são categorias que a gente está hoje em expansão. E eu acho que todo mundo, aquilo que eu falei, né? Todo mundo, você pensa em madeira, pensa muito em móveis, porque foi como a gente se consolidou no mercado. Mas só para você ter uma ideia, madeira tem 11 anos de mercado e a gente começou vendendo piso e revestimento de madeira. E é por isso o nome Madeira. Então a gente não Madeira, legal. começou vendendo móveis, a gente se consolidou como móveis, mas a gente começou efetivamente vendendo piso e revestimento de madeira. Boa, até o boa, a galera colocou até ração para pet ali, então legal. Esse é Até um ponto. ração, gente. Até ração. Então A gente abriu a é isso. categoria e. E tá puxando. Esse é o ponto que eu queria trazer, né? Realmente a gente esse é um momento de expansão. Vocês estão crescendo pra caramba e agora abrindo a gente já vai até falar de oportunidade. Mas antes disso eu queria entender também, meio que na contramão do universo vocês estão abrindo loja física, assim, né? Que é isso? Quando, onde isso também impacta a gente positivamente quanto a como seller? Tá, então assim, a gente tem hoje mais de 50 lojas, tá, espalhadas pelo Brasil, né? Então, quase em todos os estados a gente vai ter uma guide shop. Não é uma loja física, né? É um conceito diferenciado que é a guide shop. O que que eu faço hoje? Eu monto essas lojas com base no nosso portfólio e a gente fala aí tanto da nossa operação de 1P quanto a nossa operação de seller, né? Então, hoje, quando a gente vai montar a loja, praticamente produtos de decoração, iluminação e outras categorias, a gente busca sellers que possam fazer essa parceria conosco e colocar os produtos na Guide Shop. O cliente vai entrar numa Guide Shop e vai sair com o produto? Não. Na verdade, eu ofereço uma experiência para ele online, mas com a confiabilidade de uma loja física. Então, esse é o grande diferencial da Guide Shop. Então, além de eu trazer o consumidor e oferecer essa oportunidade dele de uma experiência online numa loja física, eu ainda consigo expandir a minha marca pelo Brasil todo, né? Então, eu tenho todo ali um brand de marca para lugares que não conhecem a madeira começar a conhecer a madeira, né? Então, eu acho que hoje, nessa visibilidade, quando a gente fala assim, ah, é só seller, é só quem estiver na loja física que vai sair com o produto, não. Hoje a gente tem consultor que vai apresentar todo o meu portfólio online. Então, isso é um ganho para o seller também. Boa, legal. Até a galera já está trazendo dúvida, podem ir trazendo, a gente vai passar por vários pontos aqui, acho que a gente vai matar a maior parte das dúvidas. Mas é legal vocês trazerem. E aí, Manu, a gente chega no momento que é até por isso que a gente começou a se falar bastante com vocês também, que o Madeira sempre foi muito, eu acredito que o começo do nome, como você disse, ele veio de uma operação própria, de uma força muito grande que vocês têm no que a gente chama de 1P, que é quando a Madeira vende e já entrega os produtos. Só que pelo que eu senti aí, a parada tá vindo para a gente poder acelerar muito como oportunidade para sellers como nós, que é o 3P, né? Normalmente dito como 3P, para acelerar. Então, agora a gente vai entrar num ambiente que eu quero entender um pouquinho. Quais são as regras para vender, para a gente poder chegar nas oportunidades e trazer isso? Mas, assim, quem pode, né? Quais são as regras hoje para vender no Madeira Madeira? Então, assim, é bem simples, na verdade, vender na madeira, muito mais simples do que vocês possam imaginar, né? Então, a gente precisa, basicamente, esse seller venda produtos para casa, né? Que esteja dentro e atenda o nosso portfólio. Como eu falei, a gente vende esporte e lazer, a gente vende pet shop. Então, assim, eu tenho uma amplitude gigantesca de categorias e esse seller precisa ter um CNPJ ativo, pelo menos 3 meses, né? E uma conta PJ para a gente poder fazer o repasse, tá? E realizar entrega em todo o Brasil. Então, hoje são as regras para você entrar na Madeira.
E para entrar no Madeira Madeira, a gente é super rápido, a gente consegue fazer uma integração super rápida para você já começar a vender, por exemplo, semana que vem, tá? Entrou agora, semana que vem você já está online vendendo. É, com a gente foi assim, tá? Eu falei com a Ká, a gente conversou, eu subi os produtos. No dia seguinte, eu tive que arrumar porque eu tinha subido alguns errados. Isso foi bem legal também, porque o portal já deu certinho o que que eu tava errado, o que que eu tinha que corrigir. Aí passou já, os produtos ativaram. No dia seguinte, a gente já fez a primeira venda e a gente já tá vendendo todos os dias, no Madeira. Então, isso também foi um ponto muito positivo. É, a gente vai falar de frete, tá, gente? Calma aí que a gente já vai chegar com a Manuela, já vai dar um pouquinho do detalhe do frete pra galera. Só a gente passar por mais algumas coisas. Quando a gente fala de oportunidade, eu acho que a gente tem três grandes oportunidades que a gente vai entrar ali, que a primeira delas envolve cadastro de produto, né? Então, o que que a gente pode trazer sobre isso, Manu? É, na verdade, assim, o cadastro de produto é um tema que não só para Madeira Madeira, mas eu acho que em qualquer lugar que você defina vender um produto, o cadastro faz toda a diferença. E daí, quando a gente fala de um cadastro profissional, que é um grande case da Madeira, porque a gente consegue vender móveis online, que você nunca imagina que alguém vai vender móveis online, é os pontos de cadastro. Acho que a primeira coisa que você tem que pensar na hora de cadastrar um produto é pensar que você não vai ter um vendedor ali para expor e para dizer quais são os benefícios daquele produto. Então, o seu cadastro precisa ser extremamente fiel ao que o produto oferece para o cliente. Então, uma foto muito bem ou ambientada, ou uma foto que esteja de acordo, uma descrição de produto que seja fiel a todos os benefícios e características daquele produto é extremamente importante. E de algumas categorias específicas, um grande diferencial é você ter uma foto cotada. O que é uma foto cotada? É uma foto com as medidas do produto. Isso faz muita diferença na hora de um cliente comprar, né? E o outro ponto é como você vai. Qual vai ser o nome daquele produto, né? Qual vai ser a nomenclatura que você vai utilizar? Porque a gente sabe que a gente usa hoje muitos dados de Google, de buscas. Então, como você colocou o nome do produto faz muita diferença na hora de localizar, tá? Então, assim, o cadastro do produto, eu diria para vocês que é 70% da venda hoje. Tá? Ele precisa ter um produto que você esteja um cadastro muito bem feito, tá? Então, acho que os grandes cases de sucesso dentro dos marketplaces são por conta de cadastro. E puxando a questão de cadastro também, eu acho que é muito importante a gente falar do EAN, que ele me vai para dois pontos. Todo o investimento que a gente faz em divulgação do produto, quando a gente fala hoje de Google, né? Eu não sei se todo mundo sabe, mas o EAN hoje é como se fosse o CPF do produto. Né? Então, quando a gente vai fazer, por exemplo, uma ação de marketing voltada para Google, não é um diferencial, é uma regra que aquele produto tem um EAN, para eu poder fazer o impulsionamento dele, né? E é assim que ele ganha relevância no mercado. E o outro ponto do EAN é o match, porque tem muito seller que tem um certo preconceito com match. Eu sempre falo que match é sempre um assunto um pouco controverso, né? Então as pessoas elas falam: "Ah, mas eu vou dar match, vou entrar em concorrência com algum produto", né? O match, gente, é o famoso buy box, né? O que que acontece? Quando eu tenho vários produtos com o mesmo EAN cadastrados no site, alguns desses produtos vão ter mais relevância, o que é natural, porque é um produto que eu já estou vendendo há muito tempo, ele já tem um histórico de venda. Quando você entra com um novo produto, seja talvez o mesmo produto com um EAN e ele não dá buy box, ele vai entrar numa nova. Como se, no algoritmo, né? Então, assim, ele vai ganhando relevância com o tempo, com venda, com volume de cliques. Agora, se eu entro com o mesmo EAN, nesse match, eu já estou aproveitando toda a relevância que aquele produto tem, né? Então, o produto já é relevante, ele já vende, eu já tenho investimento dele de Google, ele já é consolidado no mercado. Então, eu estou aproveitando essa relevância para fazer com que esse produto acabe vendendo com mais rapidez, entendeu? Então, assim, o match é um assunto controverso, mas, assim, é um assunto que faz toda a diferença hoje no mercado. Quando você entra com um produto que já tem relevância e ele entra no match, a probabilidade de você vender mais rápido é muito maior. Boa, então o match tem aqueles que amam e tem aqueles que odeiam, né? Vamos colocar assim, Tem. é aquele cara Tem. que quer passar longe e é o cara que tem que estar tá lá dentro. E até sobre match é bem interessante,
Porque o que a Manu trouxe é uma informação que a gente usa para ganhar tração quando você está chegando. Não quer dizer que você vai ter que estar eternamente dentro do match, pode ser que você comece a personalizar seus kits, trazer combos de produtos diferentes. Isso te tira de um padrão de ter que estar sempre dentro do match. Mas para um ganho com velocidade, né, principalmente se você é um seller competitivo, que tem uma condição competitiva e agressiva. Para esse ganho de competitividade, de tração rápida, o Match vai te ajudar. Como a Manu falou, esse produto já está lá nos mais relevantes do site, às vezes, já está na primeira posição da busca. O que que você tem que fazer? Cara, ter um frete, um preço atraente, entrar no jogo e ir para cima ali, comer. E lógico, entregar depois, não adianta nada. Aí você vai sumir de vez, nem vai dar buy box, você vai estar. Mas é atender depois. Então, isso é um ponto bem legal quando a gente entra nesse aspecto. E agora, dois pontos que. Eu sei que tem novidade, a galera já tá querendo saber se tem etiqueta, não tem etiqueta, o que que dá para fazer. Então acho que a gente vai trazer coisa boa, notícia boa pra galera também nesse sentido. Mas preço e frete no Madeira, como é que funciona? E até a importância disso, porque eu acho que a gente tá falando de um mercado, mesmo sendo decoração, né? A gente tá falando de um mercado que hoje a gente vê ainda muitas fábricas trabalhando prazos de 50, 60, 70 dias. Então. Eu acho que vira um diferencial o cara ter a pronta entrega, ele ser rápido. Então, eu queria a tua visão também, Manu, sobre esses pontos. Tanto de como é, como funciona e qual que é o impacto nele e o que a gente tem que cuidar. Exato. É, acho que o primeiro ponto é que a gente teve uma mudança muito brusca do mercado ano passado, né? Com a pandemia, acabou que o mercado online ele cresceu, e o público que efetivamente não comprava online ele começou. E esse público ele é muito mais exigente do que o nosso público anterior, né? Então é um público que quer o melhor preço, melhor frete, melhor prazo. Então hoje, para a competitividade dentro de qualquer marketplace, e principalmente na Madeira, esses três fatores são extremamente importantes. Então, o preço do produto, mesmo porque o cliente ele sempre vai buscar as melhores ofertas, isso é um fato, né? E sempre se preocupar, o meu prazo, ele está dentro com o mercado, dentro da categoria? Quando eu ofereço um prazo na Madeira, né? Esse prazo, ele está dentro com o que o mercado trabalha? E o meu frete? Ele está hoje com um valor ok? Hoje um frete interessante, ele não deve ser maior do que 10% do valor do produto, né? Então isso é muito importante para o negócio. Eu posso oferecer um frete grátis, né? Em categorias com um ticket médio menor, o frete grátis faz super diferença, né? Eu posso oferecer, de repente, uma vantagem, falando um pouco, fugindo um pouco do prazo de frete, mas eu posso, de repente, trazer para o meu cliente uma opção de compra à vista, um desconto à vista. Isso também faz performar super bem. Então, hoje, a gente sempre tem que, passar para o nosso cliente a melhor condição do mercado para a gente conseguir impactar ele e fazer com que ele compre da Madeira, né? E não só que ele compre, mas que eu entregue, que eu passe uma entrega para ele que seja muito legal, porque isso vai gerar recompra. E então eu acho que hoje é o principal. Então a gente precisa olhar todos esses aspectos, né? O preço, o prazo, o frete, sazonalidade de mercado também é importante, faz super Para poder diferença. puxar. Ô Manu, Exato. quando a gente fala de frete, né? Hoje quais as opções que eu tenho de frete de logística dentro da Madeira? Ah, então assim, o seller ele tem a opção dele mesmo fazer o frete, né? Que ele pode entregar, enfim, todo o Brasil. E a gente tem agora o Madeira Envios, né? Que já é um processo que a gente já está aí uns 6 meses trabalhando, e a gente está sempre trabalhando para melhorar hoje o Madeira Envios. E o Madeira Envios é a logística da Madeira, né? Então, é o vendido por seller X e entregue pela Madeira. É claro que esse processo ele ainda está, estamos ajustando, né? Então, é um processo de melhoria contínua, mas a gente já oferece esse serviço hoje de entrega. Por exemplo, eu tenho, né? Porque a gente não entrega hoje pesados, é só leves no Madeira Envios, né? Então, por exemplo, eu quero entrar na Madeira, não consigo entregar no Brasil todo, mas eu trabalho com leve, entra com Madeira Envios, né? Então, a gente consegue já fazer esse processo e é claro, estamos aperfeiçoando. Ele não está ainda 100%, mas estamos aperfeiçoando para cada dia entregar um serviço melhor para os nossos sellers. Legal, então, o que eu acho massa é que a gente pode usar duas estratégias, né? Primeiro, se você tem um produto leve, um produto de fácil manuseio com o correio, você já entra direto com Madeira Envios, então isso já te ajuda, rastreio, etc., tudo automático, então é muito mais Sim. fácil.
E se você tem um produto com perfil ou uma estratégia dentro do teu negócio que você consegue ser super competitivo de forma regional, então também tem essa possibilidade e é opcional hoje. Então, até quando eu falei com a Cara falou, olha, o que que você escolhe? Você quer estar numa Dream Visa ou você quer usar a sua logística própria, né? E na logística própria, às vezes, você consegue ter um diferencial. Quero entregar grátis São Paulo, quero entregar no mesmo dia, quero entregar em um dia ali para São Paulo e não vou cobrar frete. E a gente já tem, muitos sellers têm da sua própria logística nesse sentido. Então, isso é legal a gente pensar, porque vira um diferencial competitivo muito grande, né? Principalmente se você for agressivo para grandes capitais. A gente tem a maior parte das fábricas já até no âmbito mais afastado, porque os estados de grande isenção, né, quando a gente se compara a grandes fábricas, eles estão muito voltados para Santa Catarina, então o setor moveleiro está muito forte, Paraná, Santa Catarina. Então, se você é um seller que muito menor do que um fabricante, mas você consegue ser muito mais competitivo no âmbito de você trabalhar essas jogadas, até pela sua geolocalização, muitas vezes, por onde você está. Então, trabalhar isso daí é muito importante. Manu, quando a gente entra em campanha massiva, o que que é isso, né? Quais as formas, o que que também a Madeira tem feito para incentivar também as nossas vendas e ajudar mais a gente a vender? Legal, então acho que é um grande ponto que a gente precisa trazer para não só para os novos sellers, mas para todos os sellers, são as campanhas massivas que a gente tem hoje no nosso portal. A gente informa sempre o seller via e-mail marketing também. O ponto da campanha massiva é que eu consigo oferecer um condicional diferenciado para todos os sellers, então a gente consegue ali o famoso rebate, né? Então, dependendo ali do desconto que a gente consegue do seller, a gente consegue esse rebate, mas o grande ponto é não só esse benefício para o seller, mas hoje, quando eu vou fazer uma campanha de engajamento dentro da Madeira Madeira, ou quando eu vou escolher uma listagem de produtos que eu vou ofertar e colocar num banner, ou numa lista exclusiva, eu utilizo esses produtos que estão em campanha massiva, né? Então, é como eu consigo ver o portfólio de produtos que eu tenho para trabalhar. Então, quando o seller entra, ele já tem esse diferencial de eu conseguir olhar o produto dele e já trabalhar, né? Além disso, eu utilizo hoje todos os produtos de campanha massiva para fazer direcionamento de Google, né? Então, hoje a Madeira investe bastante em Google e a gente utiliza hoje todos esses produtos que estão efetivamente em campanha massiva para a gente conseguir agressivar essas campanhas. Além de ações que a gente faz ou diferenciais de mercado, que são e-mail marketing, rede social. Então, muitos dos produtos que a gente coloca no Instagram, no Facebook, são produtos que vêm de campanha massiva, né? Que é onde a gente consegue realmente olhar. E hoje a gente também tem um grande diferencial, Ale, que é a campanha da oferta do dia, né? A gente começou essa campanha em novembro, né? Bem na Black, lá do ano passado. E é um super diferencial que a gente escolhe os produtos que estão realmente com preço mais agressivo, tá? E a oferta do dia a gente acaba negociando com o próprio seller e não. Né? A gente até enxerga na campanha massiva, mas a gente acaba indo no seller mesmo e ele vai ter um preço exclusivo naquele dia. E esse produto, ele vem com tráfego orgânico, né? Então, muito legal, porque o cliente já entra e vê que vai ter uma oferta do dia ali com um preço diferenciado, faz toda a diferença para o negócio, né? Então, hoje são as formas que eu utilizo para impactar o cliente com os produtos que estão em campanha massiva. Então, assim, gente, é muito importante a campanha massiva. Vocês não têm ideia, a gente utiliza a campanha massiva para tudo. Então, entrem, né? E se não conseguir entrar na campanha porque tá fora alguma coisa, passa esse feedback para nós, porque a gente sempre tenta melhorar o processo com foco no seller e nosso cliente final, tá? Boa, até um ponto que é um diferencial do Madeira, tá? Da Madeira, do Madeira. É da ou do? Ou posso falar, é da Madeira ou do Madeira? Da Aí a gente Madeira. fala da Madeira, eu falo da Madeira, Então Madeira. tá. Então da Madeira, Madeira. A Manu que manda. Então é da Madeira, Madeira. Um dos diferenciais que até a Cami falou quando a gente estava conversando, antes de realmente eu entrar para vender, é que vocês fazem recuperação também de todos, né? De recuperação das compras, a recuperação tanto de carrinho quanto de boleto, e mesmo se for do 3P.
Então, isso tem aumentado para nós, né? Tem diminuindo muito o número comparado a outros canais, quanto a boleto não pago e outras coisas, e tem aumentado também a conversão. Então, vocês fazem também esse trabalho, né? Que é um diferencial de vocês. Exato. Além da Guide Shop, a gente tem o time de vendas, né? Que atende tanto o chatbot, mas como ele faz também toda essa recuperação de boleto e até cartão de crédito, né? Então, a gente consegue fazer essa recuperação e é o nosso time de vendas que faz esse processo. E sim, a gente tem que trabalham efetivamente para recuperar a venda, porque acontece, né? Do cliente, às vezes, pegar e pedir, fazer um boleto e não pagar, a gente manda. E a gente tem a Pix agora também, que é outro diferencial. Né? Na verdade, o mercado quase todo trabalha com o Pix, e a gente já tem também no site, que, por exemplo, o cliente quer comprar por boleto, já paga no Pix também, e daí eu consigo também fazer a expedição mais rápida, porque não teve pena de aprovação de boleto, enfim, e por aí vai. Boa, muito bom, Manu. Então, antes, né, a gente tem duas dúvidas ali só, né, mantidas, mas antes disso, para todo mundo que tá assistindo e quiser se inscrever na Madeira Madeira, Manu, qual o caminho ali? Acho que tem até, vocês têm até o Instagram, Manu, não consigo entrar por eles, então depois é legal a galera procurar para ficar por dentro ali também. É só colocar Madeira Madeira Marketplace, né, e vai aparecer um Instagramzinho laranjinha. Para vocês poderem seguir, então é muito importante estarem também acompanhando. Mas hoje, para entrar, é só acessar o site e se inscrever, mano. É só acessar o site. Então a gente entra lá no madeiramadeira.com.br/marketplace. Ele já vai para um canal, você consegue se inscrever. É, nós somos uma startup, então a gente tem um sistema bem desenvolvido para poder fazer bem rápido essa entrada do seller, né? Então já consegue fazer todo o cadastro por ali, já consegue receber o contrato, assinar o contrato, receber a senha, fazer a integração. É super rápido o processo, tá? A gente só precisa de um pouquinho de tempo ali de engajamento de vocês, que vocês conseguem, às vezes, colocar em 2 dias a loja no ar. Então é bem rápido, tá? Boa, legal. E E é é super claro, simples mesmo. precisa. Exato. E assim, precisando seguir nas redes sociais, né? Instagram, Facebook, porque ali a gente dá várias dicas de como vender, entendeu? E lembrando que nós somos um marketplace de nicho, então a gente sempre vai trazer pontos interessantes e relevantes para a venda. Um grande ponto que a gente vem explorando agora é a sazonalidade de mercado, que nem todo mundo entende sobre essa sazonalidade, e a gente, como explora tanto esse mercado de nicho, a gente tem uma percepção muito mais rápida, né? Por exemplo, agora a gente entra no inverno, está vendendo bastante lareira, a gente está vendendo bastante aquecedor, né? Vende bastante tapete. Vocês acreditam que tapete também tem sazonalidade? Esses de Sim. pelúcia, né? Então, toda essa sazonalidade do mercado, a gente também informa nas nossas redes sociais, além que a gente manda por e-mail também para o seller, né? Então, como eu falei, o processo de construção, né? O time comercial da Madeira é extremamente construtivo, né? Quando eu falo construtivo, é passar informações relevantes para o seller de forma que ele possa performar cada vez mais, né? Acho que esse é o grande objetivo aqui da Madeira. Boa, legal. É ser proativo, né? Então isso é legal nesse sentido também. A Rose perguntou aqui, mano, como é que ela faz para aderir ao frete da Madeira Madeira? Ela já tá na Madeira Madeira, como é que ela faz para entrar no Madeira Envios? Ela entra no portal e no portal vai ter ali o nosso portalzinho de Madeira Envios. E daí ela já vai receber, acho que, o contratinho, né, para poder acionar o serviço e já consegue colocar os produtos no Madeira Envios. Boa, É bem legal. rápido também. É rápido para ativar, né? Podem entrar ainda alguns pedidos no modelo antigo, principalmente se você já vende todo dia, Rose, que aí você tem pedidos que estão no outro modal, mas a partir do momento que estiver ativo, já começa a entrar nesse ponto. O Wikipet colocou aqui, né? Como é que é a reversa nesse caso, né? Como é que funciona nesse caso hoje de reversa, cancelamento? É sempre por conta do seller, mesmo usando Madeira Envio ou não? Como que é? Só para a galera também já ter isso em mente. Tá, no caso de reverso, eu vou ter que puxar depois eu respondo para vocês, porque eu não estou 100% à vontade de responder agora Boa. para não falar nada errado, entendeu? É, quando o frete é nosso, né? Quando a tabela é nossa, Exato. ela é nossa com certeza. E aí, assim, eu vou fazer um desafio para todo mundo, então. Depois o pessoal posta lá no Instagram da Madeira. Então aí vocês sigam lá que a Manu traz a resposta no Instagram da Madeira pra galera também. Exato. Mais Por um favor, motivo pra podem estar lá. mandar. Sim, com certeza. Boa, legal.
É, o pessoal já colocou, até comentou aí já, então quem quiser já clicar aí em cima ali, o pessoal do Marketplace Madeira já comentou direto lá. Vamos lá, a entrada é bem rápida, né? Então ali a Mari puxou ali dentro. Vamos lá, Rose aqui. Vi aqui no site, deve ser levado a um ponto onde eu encontro esse endereço antes de aderir. Rose, até um ponto que eu ia te falar para você puxar, pode puxar, puxa o pessoal do Instagram ou puxa também o pessoal no suporte, que aí eles vão te passar todas as informações para a gente não alongar muito na parte do envio mesmo. Que ela tá querendo saber onde ela leva, né, o Manu? Onde ela pode levar, onde ela vai levar, se ela entrar no Madeira Envios. É sempre correio, não é? Transportadora, o que que é? É, normalmente ela leva no correio, ela entrega, né? Vai ali com a etiqueta e já entrega. Ou seja, então, etiqueta correio, sempre correio, tá, Rose? Por enquanto, né? A gente vai ter evolução dentro disso. Na verdade, eu acredito bastante que Madeira É. Madeira vai puxar muita evolução dentro da parte logística, né? A gente vai puxar muito, tá? Esse é um projeto aí de desenvolvimento, já que já faz algum tempo que a gente está mexendo, mas a gente deve ter uma escala gigantesca até o final do ano, tá? Boa, legal. Então, galera, primeiro de tudo, né? Agradecer a Manu pelo tempo, pessoal da Madeira também. A gente vai ter também uma aula da Madeira Madeira pro pessoal do Alta Performance, então os alunos aí, mentorados, a galera vai receber uma aula nesse sentido também. Mas a gente quis trazer que é um senso de oportunidade. Além de ser, acho que o maior canal nichado do Brasil, ou em referência em imóveis, casa e decoração, com certeza, né? Também tem um número muito grande ali de quantos, né? A cada 10, quantos compram com vocês quando vão procurar isso. Então, também muito forte, cresceu 200%, né, no ano passado. Então, quando você olha para esse número, é mais um ponto. E aí, principalmente, a gente trouxe porque é um ano que a Madeira está olhando muito pro 3P, muito pro seller realmente poder Exato. vender dentro do canal. Então é o momento de acelerar, né, Manu? Dá o teu recado final aí, teu tchau já também. É, eu acho que é o grande momento de acelerar, não só a entrada do seller, mas os sellers que já estão também, gente. Vamos entrar em campanha massiva, vamos aproveitar esse momento da Madeira Madeira. E quem não entrou, entrem, por favor. Vamos aí aumentar o nosso portfólio. E a gente sempre fala na Madeira que foguete não tem ré, então. Vou aproveitar, né, esse foguete. Então, acho que esse é o grande ponto. Queria agradecer também a atenção de todo mundo, né? E dizer que estamos à disposição aqui para qualquer dúvida. E Boa, muito Manu, obrigada pela obrigado. oportunidade. Eu que agradeço, o time é muito bom, tá? Até elogiei a Carla, elogiei o pessoal, todo mundo falou comigo, até como seller, porque na verdade ninguém sabia exatamente quem eu era até eu chegar no final do processo, quando eu falei mesmo com a Carla, que a gente sabia. Então, eu passei pelo Que atendimento legal. normal ali e foi muito bom, tá? Então, bora acelerar, vamos acelerar, acelerar, acelerar. Obrigado, viu, Manu? Obrigado aí pra todo mundo. Obrigada, gente. Um beijo. E a gente se fala.